quase 2 semanas, né, de preparação e descanso também, de jogos, né? Foi um tempo bom para o professor Senna implantar um pouco mais do que ele pensa, do trabalho dele. E também foi um tempo para a gente recuperar na questão física, né? Foram, acho que, quase 12 jogos, jogando quarta e domingo. Um tempo de jogos bastante desgastante. Então essa semana foi importante para a gente descansar e chegar bem no clássico. Um tempo bom, né, para o professor Senna implantar mais ainda o trabalho dele, as variações táticas, as variações técnicas também. Foi um tempo importante. Jogar clássico é uma sensação diferente. Então a gente leva o clássico aqui muito, muito a sério, como se fosse uma decisão de Copa do Mundo de verdade. Então acho que a equipe da gente vai estar preparada para chegar no domingo e dar conta do recado.